Restaurant of the resort. Eu estou entrando no restaurante principal do resort. This is spa from Tamasa Resort. Esse é o spa do Tamasa Resort. Dá um hello pro paraíso que nós estamos. Second part of the video about the main restaurant in the Tamasa Resort.
segundo vídeo mostrando o restaurante do Tamasa Resort. Today is very early because our last day in the resort. We are going to the South Africa. Hoje tá muito cedo porque é o nosso último dia aqui no Tamasa Resort. Nós estamos indo para a África do Sul. Nós estamos indo embora do resort Tamasa.